vocês estão por aí. Gente, mais um diário da noiva no ar. Esse vídeo não é nem planejado. Pensei esse final de semana de gravar pra vocês. Falei, cara, tem que ter. Que é o vídeo em que eu vou escolher um perfume pra eu casar, gente. Eu não tinha pensado nisso ainda, eu nem sabia que perfume que eu ia usar. Mas eu quero muito, muito, muito ter um perfume que eu vou sentir aquele cheiro e falar, cara, é o cheiro do meu casamento, sabe? É o cheiro que eu usei pra eu casar, que eu usei com o vestido de noiva. Eu tenho memória olfativa, assim, que me lembra coisas de anos atrás. Então, eu com certeza quero ter o cheirinho do dia do meu casamento. Pela minha voz, vocês percebem que eu tô super gripada. Na verdade, assim, eu não estou com gripe, eu tô só com o nariz trancado. Mas aí fica essa voz anasalada, né? E agora eu vou pro shopping pra gente ver o que que tem de perfume lá. E a gente vê o que que eu consigo, né, escolher aí de fragrância pro meu grande dia. Tomara que eu escolha um perfume muito gostoso e que isso fique assim na minha memória pra sempre. Então, se você quiser continuar assistindo o vídeo, se inscreve no canal e também me segue no Instagram, que eu vou postar tudo pra vocês por lá também. Gente, cheguei aqui na Fragrance Imports. Eu vou visitar a loja, porque eu sei que eles têm vários perfumes importados, perfumes diferentes que a gente não encontra tão fácil em outras lojas. Então eu vou aqui e vou pedir pra cheirar tudo quanto é tipo de perfume. Gente, a Dayana, que é essa querida que tá me atendendo, ela pegou aqui 5 fragrâncias, né? Uma escala de 5 fragrâncias pra gente escolher qual delas que eu mais me identificava. Então eu vou pedir a gentileza da Dayana de explicar pra vocês um pouquinho sobre cada perfume e cada fragrância. Vamos lá! Bom, a Tami veio com a proposta de escolher o perfume para estar usando no casamento dela. É algo que a gente atende e ela veio com todas as características dela, já me dando uma pista do que ela gosta. Então, eu apresentei para ela essa escala de perfumes, de acordo com o que ela falou que mais gosta. O primeiro, o Miss Dior Mille Fiori, que é um floral delicadíssimo e que é muito especial também, porque a Casa Dior aplicou uma dedicação maior para essa fragrância. Lá sim, é feito na principal casa de fitas da França. E toda essa fragrância aqui tem algo muito especial e muito singular. Então, achei que parece muito com a proposta dela. Muito, eu gosto bastante de floral, né? Inclusive, de todos que eu senti, eu falei para ela, eu gosto muito dessa pegada bem floral, bem fresca mesmo, né? Algo bem leve pro casamento. O segundo que eu mostrei para ela é o delicadíssimo My Burberry Blush, que é uma fragrância que traz o conceito da grife Burberry na sua elegância e um floral bem delicado, bem romântico, bem propício também para esse momento. E esse daqui eu já senti todas as fragrâncias, né? A gente está gravando para vocês agora, mas eu só para eu mostrar para vocês a diferença. Esse daqui, ele é mais fresco do que o Miss Dior. O Miss Dior Fiori, ele é um pouquinho mais adocicado. Então, entre esses dois, eu ainda prefiro esse daqui, mas esse daqui é maravilhoso também, mas ele é mais leve, ele é mais fresco, né? O terceiro, eu mostrei o Signature, que é um perfume recente, agora de 2021, que nós recebemos da loja, o lançamento foi antes. Ele traz uma proposta de floral branco, uma harmonia de buquê de flores brancas com a baunilha. Ele é delicadíssimo, elegantíssimo e um perfume que traz uma proposta leitosa, cremosa e também é bem propício para a elegância do momento. Maravilhoso! E ele tem a nota de baunilha bem presente, assim, eu gostei bastante, mas a gente sente a baunilha de fundo bem presente. O My Way, para mim, hoje é o melhor perfume da loja, não só pela fragrância, mas por todo o conceito desta fragrância, aonde na tampinha dele é colocada uma pedra, como se a pessoa que estivesse comprando, sentindo, fosse construir o seu próprio caminho. E eu achei bem propício com a proposta da Tami. É um floral achicletado e de um finíssimo bom gosto, da casa de Giorgio Armani. Uhum. E o último é o Lavie Intensemente, que é uma fragrância mais intensa, é um floral amadeirado, mas não perdeu a característica da grife e nem da linha Lavie, que é um floral
de fundo acaramelado, adocicado, delicado, mas ele passa uma seriedade dentro da fragrância, algo de todos, um dos mais sério, com elegância, com carinho. Uhum. É uma fragrância muito bacana também de se conhecer. Muito gostoso, gente. Então, assim, dessa escala de 5 fragrâncias que a gente separou, eu falei pra ela que os meus 2 preferidos, então, é o Miss Dior Fiori e esse daqui também da Lancôme, que ficou entre os meus preferidos. Então, por enquanto, temos 2 escolhidos, né? Então, aqui a Dayana, ela pegou 3 fragrâncias que saem bastante para casamento por causa do frasco, né, Dayana? Que as noivas gostam de tirar a foto. Isso. Uma outra opção de escolha, uma outra linha de escolha para perfumes para casamento são os frascos. E um dos que mais sai são esses 3. Mas dentro dessa fragrância aqui seria o frasco cristalino, que ele é prateado, um frasco muito bonito, muito elegante também. Uhum. O Goodiguel. Carolina Herrera, né? É uma fragrância da casa Carolina Herrera. É um, posso dizer que um dos perfumes mais de destaque. É um clássico, eu acho, né? Representa a mulher, né? Mas realmente não é esse olhar para o casamento. Sim, o frasco, ele é um floral oriental. Agora eu vou sentir junto com vocês. Apesar de ser um clássico, assim, né? Eu que sou perfumólatra, mas eu ainda não tenho ele. Mas é muito, muito gostoso. Só que assim, eu sinto o cheiro e eu fico me imaginando no casamento, sabe? Muito gostoso. Talvez seja uma opção. Bem mais marcante do que os outros. Isso. Que eu tinha falado pra ela. Falei, ah, eu gosto muito de perfume floral, mas eu também quero algo bem marcante. Porque assim, eu quero sentir aquele cheirinho e falar, ah, foi o cheiro do meu casamento. Talvez seja uma opção, vou separar. A segunda opção é o quê, Dai? A segunda opção é da Casa Bulgari, é uma linha ômnia, que tem várias versões. Essa aqui é a Ametiste, mas o que mais sai é o Cristaline. Ele é uma fragrância, um floral bem límpido, realmente bem cristalino. Uhum. E marcante pela sua suavidade. Legal. É bem delicadinho esse, gente. Bem, bem delicadinho. Acho que esse aqui, não me imagino tanto casando com ele. Mas é muito gostoso. Ele tem alguma coisa de... Acho que é por causa que eu vi o frasco, que é lilás. Mas me lembra lavanda. Isso. É, as flores são bem frescas. Bem floral. Bem delicadinho. Bem floral. Um buquê muito, floral fresco. Muito gostoso também. Mas acho que esse ainda não. E o outro que sai bastante é o Lady Million. O Lady Million é um floral mascarado e ele tem uma proposta de perfume radiante, perfume alegre. Ele te remete a sentir felicidade. Então, esse conceito também é usado para essa ocasião do casamento. E o frasco é lindo. É uma joia, né? Muito utilizado, uma joia. O frasco em si já é uma joia. Gostoso. Ai, e agora, gente, tem 4 perfumes pra casar? Socorro! Muito bom também, gente. E agora? Não sei, acho que vou separar esse também. Pra quem queria escolher só um, isso que tô gripada, mal tô sentindo cheiro e já gostei de 4. Muito bom. Então a Dai pegou mais 2 opções aqui, né, Dai? Isso, eu escolhi esses 2 perfumes aqui pra apresentar pra Tami, porque ela já fez uma escolha. Então ela me dá um link para apresentar mais 2 fragrâncias póstumas que tem correlação com o que ela já escolheu. Legal. Que é esses 2 aqui. Esse é o Si Passione, da Casa Giorgio Armani. É um perfume que traz como conceito de fragrância toda a paixão de uma mulher. Então ele é um floral dentro dessa delicadeza e dessas características que a Tami já me mostrou que ela gosta. Legal, vamos conhecer. Ele é bem marcante, bem marcante. Acho que ainda fico com os que eu escolhi ali. É bem gostoso, mas ele é mais marcante, assim. Acho que não é exatamente o que eu procuro. O segundo é o Prada Quente, que já é um clássico da perfumaria. Ele é um floral elegantíssimo. Ele traz como conceito a Casa Prada na nota que existe correlacionado entre as fragrâncias de Prada. E além de ser um floral, ele é muito elegante, o frasco também. Muito é bonito. Vamos conhecer esse também. É impressão minha ou ele puxa para um cítrico ou um frutal?
Isso, ele abre com umas notas de flores mais fresquinhas. Bem fresco. E depois ele vai chegando na nota de fundo, que é a íris, que é mais acalcadinha. Ah, acho que ainda prefiro os outros. Muito bom também. Mas acho que pro dia do casamento, eu acho que um daqueles. Agora, dos quatro ali, não sei qual. Mas muito bom, gente. Nossa, dá vontade de pegar assim todos. Falar, não, esse é pra um dia, entendeu? Gente, eu pedi pra Dai me mostrar alguns que eu tenho curiosidade de conhecer. Não que necessariamente está dentro da proposta do que eu pedi pra ela, de ser algo floral e tal. E aí eu tô vendo alguns frascos e eu falei, Dai, me dá esse daqui pra eu conhecer, pra eu cheirar, pra eu saber como é que é. Então esse daqui é o meu primeiro escolhido, né? Até me pediu pra estar mostrando o Dior Parfum, que a gente chama de tradicional. O tradicional, ele sempre traz o conceito da linha, das outras versões. Eu vou estar mostrando pra ela agora. Então, vou conhecer, porque por mais que eu goste muito de perfume, né, eu não sou tão aprofundada em perfumes internacionais, né, importados. Então, vamos lá. Bom, bem marcante também. Floral. Mas entre esse eu prefiro o Fiore. É, mais característica. Mais característica de casamento. Aham. Uhum. Muito gostoso, mas entre esse e o Fiore eu prefiro o Fiore ainda. Então já deixa ali separadinho. Vai lá, Dai, diz aí o que, que eu escolhi agora. É, até me pedi pra estar mostrando pra ela uma segunda fragrância da Casa Dior, que é o J'adore Eau de Parfum. Ele é um floral bem feminino, que tem como conceito a alma da mulher, a beleza da mulher. Ai, que legal. Eu não sabia que ele era da Dior. É. Que legal, eu não sabia. Dior. Muito bacana. Muito bom. Nossa, muito bom mesmo, gente. Ih, mas aí eu só tô aumentando a minha coleção de escolhidos aqui. Depois eu falo, vou fazer o que com tantos? Eu vou separar. Excelente. Vou separar. Maravilhoso, gente. Amei esse. Agora eu estou sentindo o Libre, que é esse daqui. Muito gostoso, mas ele é bem marcante. Ele não é muito floral, não, né? Não. Ele é bem marcante. E aí, qual o outro que eu pedi? Esse, né? Isso. Que é o Libre, o quê? Tradicional, parfum. Ah, tá. Uhum. Esse que eu estou sentindo é qual? Esse? Parfum, isso. E qual a diferença desse pro outro? Intensidade das fragrâncias e notas também. Ah, entendi. Esse é mais intenso, marcante. Mais marcante, né? Isso. Gostoso também, mas não tem nada a ver com casamento, né? É. Com romântico, leve. Isso vai muito da pessoalidade, né? De cada um. Pra mim que gosto de... É bonito, né? Lindo, o frasco mas é maravilhoso. Tem essa correlação com a pessoa. É bem marcante, eu acho que ainda não é minha vibe. Aí agora eu vou experimentar, gente. Eu já tenho o Idole. Que é esse aqui, que é o tradicional. Eu tenho o Idole e agora foi lançado o Idole Aura. É assim que fala? Aura. Aura. E aí quero conhecer, vamos ver. Se eu gosto do Idole, provavelmente vou gostar, né, do Idole Aura. Que é o último lançamento, né, da linha do Idole. Isso, a última versão. Última. Tem dois? São... Três. Três, fragrâncias. O Parfum, o Intense e o Aura. Vamos sentir. Que delícia. Ai, meu Deus, eu tenho seis agora. O que eu faço, mulher? Maravilhoso. Ai, gente, agora que eu tenho seis perfumes pra casar. Tem que casar seis vezes. Muito bom. Isso. Agora é a hora de passar na pele, ó. Tá vendo? Então a gente vai passar seis perfumes na pele. Aí eu vou dar uma volta, sentir as fragrâncias e depois eu vou escolher na pele, né? Olha só, gente, essa mulher é maravilhosa, vai me perfumar toda. Aí, ó. Aí fica um aqui, o outro aqui e o outro aqui em cima. Mas a gente vai escolher um e assim, o checkmate é a pele. Aí, ó. Três fragrâncias pra gente escolher agora. Agora eu vou emprestar o outro braço aqui pra ela perfumar também. Gente, já estamos o quê? No dia seguinte, que a pessoa é um pouco indecisa, entendeu? Porque além de não saber o que quer, tá gripada e não sente cheiro. Ou seja, eu precisava de um cheirador emprestado de alguém, né? E aí o que acontece? Fui na fragrância do outro shopping, senti mais um montão de perfumes, me apaixonei pelo Chloé Rosé. É assim que fala? Chloé
de Roses. Chloé de Roses. Só que tinha acabado o frasco. E aí só tinha na loja que eu vim ontem aqui pra sentir o cheirinho. Aí voltei aqui, passei na pele, adivinha? Não gostei também. Então assim, eu tô sentindo Chloé. E aí a minha dúvida era a seguinte, vou mostrar pra vocês. A Dai, coitada, não aguenta mais me ver na frente, né, Dai? Que isso, muito bem-vinda sempre. Aí, esse daqui era o Chloé, que eu tava em dúvida. E eu pensei, cara, eu vou amar isso aqui na pele. Porque no papel, era assim, eu ia bater o martelo. Eu ia comprar ele lá no outro shopping. Mas eu falei, não, eu vou lá, voltar lá na Dai pra ela me deixar sentir na pele. Então, eu tava muito em dúvida entre o Chloé. Aí eu também tava muito em dúvida com o Idole Aura, só que ele é frutal, eu sinto um fundo de melancia no Idole Aura. E eu tenho o Idole tradicional, eu amo, mas o Aura me lembra uma pegadinha mais de melancia, mais frutal. E aí o quê? Desde ontem a Dai falou que o perfeito na minha pele tinha ficado o Lady Million, que ele é um dos que mais sai, inclusive pelo frasco, parece uma joia, né gente? Parece um diamante, ó que lindo. Só que eu não tô comprando, claro, pelo frasco. Eu tô comprando pela fragrância. E que deu certo, né? Do frasco ser lindo também. Isso. Se destacou com muita ênfase. Então, assim, no final, essas são as minhas dúvidas entre esses. E aí, sim, gente, vai ser o Lady... Opa! Vai ser o Lady Million mesmo, gente. De todos, foi o que eu vou, assim, bater o martelo e decidir que vai ser o perfume da noiva, o Lady Million. Dai, muito obrigada pela sua paciência, por você me falar 490 vezes sobre todos os perfumes que eu quis experimentar. Você é maravilhosa. Nós que agradecemos, pode voltar sempre. Com certeza. Então, ó, são perfumes maravilhosos, tá? Então, vai ficar na minha listinha aqui. Se não for pro casamento, futuramente eu volto buscar. Gente, vim mostrar minha escolha pra vocês, então já é outro dia, já estou com outras unhas, inclusive, arrumando tudo pra viajar. E aí decidi, então, gente, pelo Lady Million da Paco Rabanne. No dia anterior eu já estava em dúvida entre ele e outros, né? E eu, tipo assim, quando eu coloquei na pele, ele foi o que melhor ficou. Então escolhi esse daqui, gente. Ele é muito bom, o frasco é assim, então eu não comprei só pelo frasco, eu comprei pela fragrância, óbvio, pra ter uma memória olfativa, né, então eu sei que quando eu sentir esse cheiro eu vou saber que foi o cheirinho do meu casamento. E é isso, gente, depois de tanto ensaio, eu escolhi então a fragrância e o perfume que eu vou usar pro meu casamento, gente, Lady Million da Paco Rabanne. Me comentem aqui embaixo se vocês conhecem esse perfume, se vocês têm e se vocês gostam, tá bom? E é isso, gente. Tô aqui com essa cara de doida, arrumando tudo pra viajar. Ó, tem várias coisinhas aqui pra fazer ainda, pra gravar pra vocês. Mas eu vou encerrar esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham curtido aí, né? Ver as fragrâncias que eu tava em dúvida, enfim. Que vocês tenham gostado do vídeo. Eu acho que foi uma boa escolha. Eu adorei a fragrância. É um cheiro muito gostoso. Esse perfume é maravilhoso. E é isso, gente. Um super beijo. Deus abençoe vocês. E até o próximo vídeo. Tchau.